E no vídeo de hoje vou trazer um teste de câmera que muitas pessoas ficam em dúvida. E aí, qual será que é o melhor celular em câmeras entre o Redmi 10, Poco M4 Pro 5G e o Galaxy A13? Você vai conferir em detalhes neste vídeo, sem enrolação, bora lá! Antes de começar, uma coisa muito importante para te dizer, que mesmo que os celulares estivessem na mesma altura, praticamente na mesma posição, já que estavam um do lado do outro, a resolução, a proporção das câmeras para a imagem, né, acaba sendo diferente. Então você vai ver que a imagem às vezes vai estar um pouco mais próxima, no outro um pouco mais distante, mas não significa que foi tirada em tempos diferentes, não, não é isso. E para não delongar muito o vídeo, vai estar aparecendo aí na tela para você as informações de cada câmera, de cada aparelho, né, as câmeras principais, grande angular. Vamos agora então realmente começar o teste comparativo, começando de dia na câmera principal traseira do aparelho. E a gente já consegue ver uma grande diferença entre a qualidade das câmeras dos celulares. O Galaxy A13, ele está bem superior aos outros dois modelos. A gente consegue perceber bastante contraste. Se for olhar em comparação aos outros dois, o céu está com uma maior naturalidade também comparado a eles. O Redmi 10 até traz uma cor mais quente. Porém, o Galaxy A13 é uma cor mais natural entre os três. Na câmera grande angular, a minha opinião se mantém, o Galaxy A13 está superior, e é interessante também de se dizer que a amplitude, né, a ampliação do quanto você consegue pegar do ambiente no Galaxy A13, nas câmeras dele, é maior do que nos outros dois celulares. Realmente ele consegue pegar bastante a proporção da área ao qual está sendo capturada no local. Já no modo retrato, aquele que desfoca o fundo e foca mais no objeto ou na pessoa, eu também estou achando, na minha opinião, Galaxy A13 está sendo superior aos outros dois. Ambos têm um bom reconhecimento de área. Só que aqui o Galaxy A13, além da imagem em si, eu acho o nível de desfoque melhor comparado aos outros dois modelos. E é uma coisa que é legal de se falar, que eu sempre venho mencionando em todos os vídeos que eu trago de teste de câmera, que tudo que eu trago, tudo que eu falo aqui, é baseado somente na minha opinião. E não posso também te deixar de falar, né? Se está gostando da imagem, dos vídeos, da minha análise até aqui, vai, se inscreve no canal, deixa o sininho de notificações ativado, assim você não perde nenhum conteúdo novo que eu trago para ajudar você a fazer uma compra inteligente e saber qual é o melhor celular para você tirar aquela foto, quem sabe ir para as redes sociais, guardar um momento especial também. Vem, vem fazer parte da família que eu tenho certeza que você vai gostar. Vamos ver a câmera de selfie, né? A câmera frontal. E aí, será que tira uma foto boa? Será que a gente consegue tirar aquela selfie legal para colocar nas redes sociais? Vamos ver agora em detalhe. A minha opinião também se mantém, que o Galaxy A13, ele está superior aos outros dois aparelhos, embora eu gostei também da imagem do Poco M4 Pro. Ela está superior ao do Redmi 10. A do Redmi 10 realmente é que tem a menor qualidade de imagem, então Galaxy A13 é mais uma vez campeão no comparativo. No modo retrato, o desfoque em si, se for levar em consideração, ambos estão bons, mas a qualidade de imagem no Galaxy A13 continua superior. Agora sim, vamos para os testes de câmera na câmera traseira à noite. Na câmera principal, eu estou achando o Poco M4 Pro 5G com a câmera com a imagem mais clara entre os três modelos. O Redmi 10 aqui está bem mais escuro, é bem notório, e o Galaxy A13 ali no meio termo. Só que é interessante de se falar que a imagem aqui no Galaxy A13, ela parece um pouco mais natural, porém um pouco mais borrada, e até por conta disso que, na minha opinião, o Poco M4 Pro está se saindo na frente em comparação aos outros dois modelos. Na câmera grande angular, a minha opinião se mantém, o Poco M4 Pro 5G está trazendo uma imagem mais clara, podendo conseguir enxergar melhor ali um ambiente comparado aos outros dois modelos, mas o Galaxy A13 trazendo a imagem com maior captura do ambiente como um todo, né? E o Redmi 10 sendo o mais inferior dos três. Já na câmera de selfie, para falar a verdade, eu não estou achando que nenhum deles estão tirando uma foto grande coisa, né? Seja na câmera traseira ou agora na câmera de selfie. Só que se for realmente para trazer aí um vencedor no comparativo, eu gostei mais da imagem do Poco M4 Pro 5G. A câmera aqui do Galaxy A13, ela está um pouco fora da naturalidade. E a do Redmi 10 é a que está mais escura. Por conta disso, Poco M4 Pro se saindo na frente. Agora vamos ver os vídeos, porque também é importante a gente saber como é que fica a qualidade de imagem dos vídeos, né? E vamos começar
a ver os vídeos de dia. O que é legal de se dizer é que todos os celulares eles gravam em até Full HD, mas temos uma diferença aqui. Por quê? Aqui no Galaxy A13 nós temos a possibilidade de gravar em até 30 fps. Já aqui no Redmi 10 nós temos a possibilidade de gravar também somente até 30 fps, mas temos um grande diferencial que vem aqui para o Poco M4 Pro 5G, porque aqui, embora também grave até Full HD, nós temos a possibilidade de gravar até 60 fps. O vídeo está agora aparecendo aí para você e você já consegue notar uma diferença entre o Poco M4 Pro 5G e os outros dois aparelhos, porque aqui o vídeo está com uma velocidade um pouco maior, parece até que está mais trêmulo, mas não é necessariamente que esteja mais trêmulo, mas numa velocidade maior, trazendo essa sensação. Porém, na qualidade da imagem em si, para mim o Galaxy A13 está sendo superior aos outros dois. O Poco M4 Pro ele é legalzinho, né? Já que grava em 60 fps, acaba tendo esse diferencial, mas em qualidade o A13 o melhor e o Redmi 10, na minha opinião, o mais inferior. O que também é interessante de se falar entre os três modelos, de semelhança entre eles, é que nós não temos uma funcionalidade de estabilização de vídeo. É uma funcionalidade bem comum em muitos aparelhos até da Samsung, só que aqui no Galaxy A13, infelizmente, nós não temos presente. Agora, um outro ponto também legal de se falar, que eu acabei não mencionando até aqui, é que aqui no Galaxy A13, diferente de muitos outros modelos, nós não temos a funcionalidade do modo noturno. Mas se você quiser saber como é que funciona, tem um vídeo exclusivo do Redmi 10 e o Poco M4 Pro 5G, onde lá eu trago tudo em detalhes sobre o modo noturno e a minha análise também. Eu vou até deixar o link na descrição para caso você queira ver um comparativo somente desses dois modelos. Já na câmera grande angular, o grande destaque realmente para mim vai para o Galaxy A13 com relação a essa ampliação de imagem que temos também disponível no vídeo, e a qualidade dele também está superior aos outros dois. O Poco M4 Pro, na minha opinião, acaba ficando em segundo lugar e realmente o Redmi 10 sendo mais inferior entre os três. Já à noite, a câmera traseira principal tem uma diferença entre eles. O Galaxy A13, aqui na minha opinião, está trazendo a melhor naturalidade para a imagem, melhor nitidez nela. O Poco M4 Pro 5G traz a imagem mais clara, o que também é algo muito bom, principalmente se estamos falando de um vídeo à noite. Então é realmente difícil dizer qual fica sendo melhor. Eu, particularmente, utilizaria mais do critério de um vídeo com maior claridade do que necessariamente maior nitidez. Mas os dois são importantes e você aí decide qual realmente vai fazer mais diferença para você se quiser gravar à noite. Já na câmera grande angular à noite, por incrível que pareça, embora eu esteja falando muito aqui do Galaxy A13 como vencedor, como superior, não foi o que aconteceu aqui. Na minha opinião, ele foi o que se saiu pior, trazendo a imagem mais acinzentada, mais sem vida entre os três modelos, e o Poco M4 Pro com certeza está na frente entre eles, embora tá tudo ruim, na verdade, né? Mas o Poco M4 Pro é o que tá trazendo mais brilho em comparação aos outros dois, então ele acaba sendo o vencedor neste comparativo de câmera. Agora vamos ver de dia, como é que fica os vídeos com a câmera frontal destes aparelhos. Eu vou soltar o vídeo aí e vou deixar você tirar suas próprias conclusões e também já ter uma noção de como é que fica o microfone de cada celular. Olha aí. Gravando agora aqui em Full HD com os celulares Poco M4 Pro 5G, Redmi 10 e Galaxy A13. Agora dá para você ter uma noção não somente como é que fica a qualidade de imagem, mas também o microfone dos celulares. Está ventando bem pouquinho aqui, então dá para ter uma noção se vai pegar também o vento ou não, como é que vai ficar o meu áudio. Até comenta para mim o que, que você está achando. Quem está se saindo melhor? Galaxy A13, Redmi 10 ou Poco M4 Pro 5G. E aí, o que, que você achou? Na minha opinião, bom, eu não vou falar. Vou deixar realmente você decidir essa, beleza? Vamos agora ver a câmera frontal à noite para ver qual deles é melhor. Está aparecendo agora o vídeo aí para você. E olha, para mim, o que realmente trouxe mais cores foi o Poco M4 Pro 5G. O Galaxy A13 está trazendo um vídeo bem acinzentado, bem fora da naturalidade, mais escuro também do que o Poco M4 Pro, na minha opinião. E o Redmi 10, como sempre aqui nesse comparativo, não está sendo grande coisa, está realmente sendo mais inferior entre os três modelos. Mas, na verdade, o que importa é saber de qual deles você gostou mais. Comenta para mim, deixa nos comentários, eu quero saber a sua opinião e eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fiquem com Deus, tchau, tchau!